Salve, rapaziada, Voeb aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez vai ser reação análise de mais uma Batalha da Aldeia da edição 6 anos. Pra quem não tá ligado, eu já trouxe todos os vídeos da primeira fase ontem. Esse vídeo era pra estar saindo meio-dia, só que acabou que não deu tempo, me atrapalhei nos horários. E também, a final da aldeia, no momento que eu estou gravando, não saiu também. Então, eu meio que ia ficar com os vídeos no horário e a final desfalcada. Então, eu não sei, tá ligado? Na verdade, até agora não saiu a final. Então eu não sei que horas vai sair a final. Então eu vou trazer esse vídeo aqui agora, que é a semifinal. Eu vou trazer a outra semifinal. E a final, gente, assim, eu queria trazer hoje, mas a aldeia precisa soltar o vídeo. Tipo, eu realmente preciso poder gravar o vídeo, renderizar o vídeo e postar. Então eu não sei se vai sair a aldeia hoje por causa disso, entendeu? Mas deixa o like, se inscreve. Vamos ficar de olho aí que assim que sair eu vou tentar soltar o vídeo quanto antes, fechou? Mas bora pro vídeo então. Semifinal. Cantinel e Prado versus Mikezinho e Chamuel Levinsky saiu do octógono. Trítio. Eles eram tudo igual, né? Realmente, né? Os caras têm que zoar isso mesmo, mano. É engraçado. Boa. Tinha que ter entregado melhor. Foi esperto, usou o ambiente. Foi esperta também. Foi esperto. É isso que foi sagaz demais aí. Meu, tá muito chato também, velho. O cara sempre tinha uma punch, mano. A impressão é o Mike rimou mais, velho. Eu tô ficando louco, mano.
Tô muito louco, parça, ou não? Concordo. A Levinsky foi boa, mas o Prato também foi bem. Todo mundo foi bem, mano. Todo mundo soube equilibrar o bagulho. Aqui é gordão, seu louco. Eita. Ô, gordão. Aqui é gordão, seu louco. É, essa virada do bicho deu uma fodida. Parça, eles tinham que ter usado o dedo da Devilzinha também contra o Kant, né? Que a Devilzinha rimou com os dois. Tava impossível, velho. Tinha que ter ido outro assunto. Aqui é gordão, seu louco. Porra, mano, aqui é gordão, seu louco.
É, por enquanto, chulas. Por enquanto, chulas. Eu não lembro quem foi mesmo. Foi Kant Levinsky? É, foi Kant Levinsky, pode pá. Mas eu não lembro dessa batalha. Caralho, como é que foi essa? Como é que foi esse? Foi esperto. Ela puxou pro bagulho que é o. Tem isso. Mano, na passarela, foda-se. Mano, eu ia meter mais o louco. Eu ia começar a entrar lá pro camarim lá, pai. Possível, eu ia rimar lá dentro, parça. O tal do França ali, mano. Foda-se, eu ia sumir, parça. Eu ia sumir assim. As pessoas só ia escutar e não entender nada. Eu rimando sentado aqui no sofá, ninguém vendo nada. Tá ligado? Meteu o louco. Yeah!
Eita, eita. É, não é. Pela proposta ali do que foi abordado, deu a Levinsky mesmo. Concordo. 2-1. Ah, é, foi o último round esse, eu acho, né? Aqui é gordão, seu louco. Ok. Aqui é gordão, seu louco. Você poder dar essas carteiradas é maravilhoso, mano. Entendeu, não? 3-1. Finished. Aqui é gordão, seu louco. Gordão nem precisou entrar em ação, hein? Acabar o vídeo aqui, eu pauso. Bagulho é muito louco, eu sou MC. Aqui é gordão, seu louco. Ó, mano, essa batalha aqui, parça, foi muito boa também, mano. Só que eu achei que, tipo assim, mano, o trio Levinsky, Samuel e Mike, eles estavam muito na desvantagem dos assuntos, parça. Tipo assim, todos os assuntos, o outro trio podia dar carteirada, tá ligado? Por exemplo, bagulho do maior campeão, Levinsky usa e tal. Só que o Kant pode usar também essa carteirada. Aí quando você vai tirar, sei lá, o Neo, parça, ele foi o MVP do bagulho. E o Prado ganhou, tipo, um monte de aldeia seguida, tá numa fase absurda. Então, assim, esse que é o problema, era o problema desse trio. Pra ganhar desse trio, Kant, Prado e Nel, eu acho que teria que ser nos rounds individuais e em assuntos que fossem fora de coisas que eles poderiam dar carteiradas, tá ligado? Tanto é que a final, obviamente que eu tinha visto lá ao vivo, se tivesse sido algum adversário um pouco mais
tá rimando mais assim atualmente contra o Neo, até existiria uma possibilidade de ganhar. Mas como foi o Jaya, né? O Jaya, eu lembro que, porra, ele fez um bagulho de doido lá, deu mortal, enfim, deitou. Era um cara que tava meio afastado. Se fosse alguém atual, até dava para fazer alguma coisa. Então esse que foi o problema, entendeu? Acho que todos os trios que rimaram contra esse trio Neo Prado e Neo Prado Levinsky, ó, Neo Prado e Kant, eles caíram sempre muito nesses assuntos onde o trio podia dar carteirada, mano. E é batalha, tem que dar carteirada mesmo. Então assim, o Kant, querendo ou não, ele é o maior campeão da aldeia, ele é um cara que tem uma puta trajetória. Se você vai falar um bagulho, tipo, muito óbvio para ele, tipo, dessas coisas que ele pode responder, você vai tomar taca. O Prado e o Neo estão numa fase absurda, estão sendo considerados os melhores aí atualmente da cena. Então, tipo assim, também, mano, você tem que ganhar desses caras aqui, ó, contornando, ó. Você não pode botar uns assuntos que é muito direto a uma coisa que ele fez agora, porque é muita munição pro cara, tá ligado? Por exemplo, negócio da Devilzinha lá que eu falei. Os caras tinham que ter usado essa estratégia. Na hora que o Kant falou da Devilzinha, tinha que ter falado, ah, mas você que tomou um pau pra ela e ficou de quatro. Ah, mas a Levinsky falou, só que a entrega não foi muito boa, tá ligado? Se eles tivessem respirado, tipo, o Samuel tinha que ter falado, na verdade, porque também passou muito tempo da rima do Kant pra dar Levinsky. Então, foi o Samuel ou o Mike? Não, acho que foi o Mike, né, que respondeu em seguida do Kant. Se eles tivessem respondido de gancho, negócio da Devilzinha, ela que te botou de quatro, tá ligado? Tipo, ia ser muito mais grito, enfim. Claro que eu não tô falando isso, pô, porque falar é fácil na hora é diferente. Obviamente, família, obviamente. Mas a gente tá olhando de fora, dando sugestões, né? Sem falar que também teve uma questão, cara. Aqui no vídeo eu tô conseguindo entender bem. Inclusive, quem tá reclamando do áudio é porque tem algumas pessoas que não conseguiram ouvir por causa do aparelho celular, enfim, eu não sei, mas bota um fone e vê se arruma. Se você botar o fone, acho que fica normal o áudio. Mas lá no dia, no momento ali, né, eu não estava em camarote, nem em camarim, nem negócio de convidado. Tava pista lá no fundão, vendo como dava pra ver. E em alguns momentos, a voz do Samuel e da Levinsky era difícil de ouvir, e não por causa do equipamento, mas porque a voz deles é uma voz muito diferente, né? A Levinsky, a voz dela tem um agudo meio rouco, então em alguns momentos ali a gente não conseguia entender o que ela falava. Né? Por exemplo, essa rima que ela falou, eu tô te batendo de dentro do seu saco, pro Kant, né? Dando a entender que ela seria filha, né? Entendi agora, na hora não entendi nada que ela falou. O Samuel teve muitos momentos também que a voz dele não dava para entender. Que ele falha meio assim, né? Então, tipo assim, era complicado. E isso não tem muito o que fazer, tá ligado? Então, por isso que também o outro trio ficou muito bem, né? Que o Prado e o Neo, eles têm uma voz muito pra fora, mano. O Kant, a voz dele é um pouco mais assim. Só que ele sabe trabalhar a voz dele. Acho que por experiência, tanto em show quanto em batalha, a voz do Kant é uma voz que se ele não soubesse trabalhar, também seria difícil de entender. Mas ele sabe usar a voz dele a favor dele. Enfim, batalha boa, mano. Batalha boa. Só pra vocês verem como é louco, o bagulho do octógono lá, mano. Eu nem vi que eles tinham sido do octógono. Só fui entender agora. Esse bagulho também de rima do que o Kant falou lá, batendo. Foi o Kant ou não, né, que falou, batendo trigo, tá usando pijama. No dia eu não entendi também a rima, porque eu também não tinha visto ele, não dava pra ver, então. Você entendeu que eu falei aquele dia? Que a melhor coisa é você mandar rimas que dá pra você entender só ouvindo? Por causa disso, essa rima do pijama na hora eu não entendi, porque eu não vi que eles estavam tudo combinado, tá ligado? E parecia um pijama. Então é complicado, às vezes a gente não consegue ver o que tá acontecendo. Por isso tem que sempre usar rimas que dê pra escutar e não visualizar. Enfim. Mas é isso, batalha boa, concordo com os resultados. Pra mim foi exatamente isso: 3x1, Kant, Neo e Prado. Mas Levinsky, Samuel e Mike representaram também. Estão no corre aí. Brabos demais, 6 MCs brabos demais. Satisfação total, batalha da aldeia. Não sei que horas tá saindo esse vídeo, mas vai sair a outra semifinal hoje. E quero trazer a final hoje também. Só que o vídeo não saiu ainda no YouTube pra mim poder gravar. Então, realmente não sei se eu vou conseguir trazer hoje. Espero que sim. Mas é isso, família. Outros vídeos vão aparecer aí. Dá um like, se inscreve no canal. Aqui é Gordão, seu louco! E me segue no Instagram, Bruno Baweb. Tamo junto, satisfação e é nóis.